atividade de entrega de equipamento né, hala o Ia Centro Convenção, de Lili segunda semana né. Segundo o comandante operacional, Centro Integrado de Gestão Crise, Brigadeiro-General John Miranda Alu, agradece à equipa da Rússia Federation of Chinese Youth Professional Association que continua a forfiar Centro Integrado de Gestão Crise, que o serviço para combate à Covid-19 e à Timor-Leste. Os equipamentos que estão na Rússia atu ajuda Bernardina ajudam. O ensaio prevê-se a aclutar vamos horas e da neve mas preocupa eita desde hajo hou Janeiro ou Fevereiro mais todo o hindoira eita há tenho que maluk sirne lá aos foi ajudar mas desde o que era as situações difíceis sirá ajudar e as situações ainda difíceis agora sira eita tenho sorte na fati e eita andesan moruan, eita agradece apoio outro neve mas que tenho neve não sirá forma eita

agora mai yane atau fo apoyo sasan ituan perbele ajuda itau tu bele pre prevene morasi dane Ekipementu proteção individual nebe makanesan maskra pakote rihun sanulu resin oklu pakote atus ida ropa proteção pakote atus ida luvas ba medikamentu par rihun lima no desinfektan garafa atus ida Sidalia Fatima Zaimedu Santos Ziemen